É, mas isso está parecendo muito mais do que isso. O dia pode ficar muito intenso, mas não vai deixar de ser um bom dia. Ai, eu acho que me dá tanto sono. Tá me dando sono a mais. Eu acho que eu vou deitar um pouco e ver se isso passa. Ei, Félix! Olha só a surpresa que eu preparei! É muito especial! Ei, mas que surpresa, Kitty. É uma surpresa muito divertida. Quando nós éramos crianças, nós fizemos muito aquela surpresa. Eu acho que você deveria ver. Então está certo. Qual vai ser essa surpresa? Venha comigo! Ah, estou indo, espera aí. Tcharam! O melhor bolo pra gente comemorar o nosso aniversário de namoro. Bem, mas quando éramos crianças a gente não havia namorado. Eu sei que não, mas é por isso hoje que estou aqui para te agradecer. Você é muito especial, Félix. Você é o meu fofucho. Fofucho, eu? Não precisa agradecer, não, Kitty. Você que é a minha fofucha. Ah, que isso, Félix? Não me agradeça desse jeito. Assim você vai me deixar mais apaixonada. Então, Kitty, vamos comer esse bolo porque deve estar uma delícia. Oba, é verdade. Então, vamos comer o bolo, né? Será que eu fiquei tão inteligente para fazer esse bolo? Eu fui muito criativa, pois eu consegui terminar a tempo. Tudo graças a você, Félix. Eu acho que você nem sabia disso. Você pensava que fosse um bolo de aniversário de uma prima, mas não é. É o nosso aniversário de namoro. Ai, existem tantas coisas nesta vida. Vamos comer o bolo? Vamos sim! Deixa eu cortar aqui. Olha a camada! O recheio deve estar tão saboroso. Deixa eu experimentar primeiro. Tá gostoso! Uma camada de morango dentro e tem mais algumas camadas que você precisa provar. Está absolutamente delicioso! Prova um pouquinho, Félix. Eu acho que você vai gostar muito do bolo que eu fiz. Nossa, ficou perfeito! Você já foi a melhor confeiteira de todas, Kitty. Você arrasou nesse bolo. Muito obrigada, Félix. Eu sabia que você iria gostar. Afinal, eu preparei especialmente para nós comemorarmos o nosso aniversário de namoro. Eu quero lhe dizer uma coisa que eu te amo muito. Quando nós estaremos juntos? Para sempre. E se a gente se casar um dia, pode ser que sim. Pois eu não quero deixar de lado a nossa amizade. Eu também não. Sabe, você é uma graça mesmo. Ai, Félix, você é tão gentil. E não é mesmo? Você também é uma graça, sabia? Eu tenho uma grande paixão por você. Você era mais bonito. Eu sei que nós não devemos começar a namorar muito cedo, mas nós começamos a namorar quando éramos bem jovens. Você também é uma graça, Félix. Ah, sabe que eu sinto no meu coração uma paixão tão grande, sabe? Dá uma vontade de pegar na sua mão de beijar tanto. Ah, eu também, Félix. Você sabe que eu te amo muito. Te amo muito mesmo. Ai, eu também, Kitty.
Você é um amor. Ah, Félix, muito obrigada. Você já foi o melhor namorado que eu já conheci. Mas tá quase na hora da gente dormir, né? O que você está vendo? Olha, sua mãe acabou de mandar uma mensagem. Espera aí. Que demais! Eu nunca tinha visto essa mensagem. Eu vou ver amanhã de manhã, pois espero que vocês gostem muito. E tem mais. Eu quero saber como que vocês estão. Vocês estão juntos há quanto tempo, hein? Ah, estou curiosíssima para saber. Ah, será que ela ficou muito feliz porque nós estamos juntos? Eu acho que sim, Félix. E a gente nunca mais vai nos separar, né? Nunca mais mesmo! Vamos dormir. Boa noite, Kate. Uma boa noite, Félix. Clique. O que é isso? Nossa. Deixa eu ver. O quê? Que isso? Você é uma bobana. Eu te odeio. Quem falou isso? Ah, você, Félix. Eu vou ter uma conversa muito séria com você amanhã. No dia seguinte. Félix, eu preciso que você dê uma explicação importante. Você me mandou essa mensagem, é? Mas que mensagem? Não havia mandado nada. Ah, não? Veja o que está escrito aqui, falando assim. Sua bobona, eu te odeio. Eu escrevi isso, mas é claro que não. Peraí. Ontem de noite você havia escrevido uma mensagem pra mim, é? Foi isso que aconteceu? Eu escrevendo essa mensagem? Você vai ficar me acusando de algo que eu não fiz? E você também vai ficar me acusando de algo que eu não fiz, Kitty? Eu não tenho culpa. Claro que você tem. Vamos ver. E essa mensagem que está escrita assim: sua traidora, eu te odeio, eu queria que você se separasse de mim. Você deveria ficar com o homem mais bonito do que esse daí. Foi isso que você escreveu? Foi! Eu não havia escrevido nada disso, Félix. Foi você que escreveu essa mensagem. Ah, não. Vai me dizer que agora você está falando sério? Você bota em culpa em mim porque eu escrevi essa mensagem, mas... Não fui eu! Claro que foi, Félix! Como que não foi você? Foi você que escreveu essa mensagem! Eu tenho certeza que foi você! Para de se achar de bobo! Confessa pelo que você fez! Confessa! Confessa! Não, Félix, desculpa, pois eu não queria deixar você assim. Calma, vamos conversar dentro da sala, por favor, não fica assim, não. Mas jura pra mim que você vai fazer isso de novo, mas eu quero a única coisa. Confessa! Confessa! Adianta fazer alguma coisa? Você me acusou desse jeito! Eu não quero mais ficar com você. Quer saber de uma coisa? Você é um traidor, Félix. Você é muito mau caráter. Quer saber de uma coisa? Eu não quero te ver mais. Você se vire porque eu vou virar na minha. Me dá licença. Tá bom, então. Eu vou ficar na minha que você fica na sua, tá? Dá licença. Eu fiz isso por acaso. Eu não tenho culpa. Foi ela que começou.
Félix, está bem? Eu não tô entendendo. Por que você está assim? É que eu e a Kitty, nós brigamos. O quê? Vocês brigaram, mas o que aconteceu? Eu quero saber por aqui. Sabe que quando nós estávamos comemorando o nosso aniversário de namoro, a Kitty preparou o bolo e nós comemos. Então nós deixamos um pedaço para amanhã. Quando eu fui dormir, eu estava vendo que foi a Kitty que estava escrevendo essa mensagem. E depois ela ficou me dizendo que eu digo ela, que eu tava chamando ela de bobana. Só que ela veio escrevendo uma mensagem assim: seu otário idiota, vai tomar na tua casa e se dane. Mas eu estava deixando com você. Mas a Kitty nunca faria isso com você. Ela te ama muito, Félix. Quer saber de uma coisa? Eu não amo mais ela. Eu vou me divorciar. Não, Félix, você não pode fazer isso. Vocês dois têm que se desculpar. Eu acho que a Kitty nunca faria isso com você. E nem você nunca faria isso com ela. Eu sei que eu nunca faria, só que ela fez isso comigo. Ela ficou botando culpa em mim por ter escrevido esse negócio que ela era bobana, que eu tenho ódio dela. Não é verdade. Eu não fiz isso, foi. Vai me dizer que agora você vai acreditar nela. Eu vou acreditar em você, Félix, pois eu acho que a Kitty não pode te acusar por algo que você não fez. Então, quer dizer que eu também não posso acusar ela? Injustamente por algo que ela não havia feito, né? É exatamente isso. Vocês precisam resolver esse problema. Se vocês estão brigados, por que vocês não vão se falar depois? Quando tudo isso passa, vocês vão se falando, mas sem discussões nem brigas. Pois, se vocês se desculparem, eu vou ir na casa de vocês hoje à noite. Primeiramente, eu preciso que vocês resolvam esse problema. Você consegue resolver isso sozinho, Félix? Sem arranjar confusões e nem nada? Parece que não. Mas parece que você pode. Isso parece que sim. Sério? Mas como? Primeiramente, pensa bem. Se essa pessoa escreveu algo pra você, você possa achar que foi a sua namorada, tá? E uma coisinha. Você acha que você estava escrevendo algo para chateá-la? Não. Pois deveria ter sido uma pessoa que fez isso para vocês brigarem e acabar se divorciando e para causar argumentos. Argumentos? Meu Deus! Quer dizer que a culpa foi minha? Toda mesmo tá acusando a Kitty desse jeito! Mas fique calmo, Félix, pois você não precisa se desesperar. Tem outra coisinha que eu quero te lembrar, que é o mais importante. Então, você sabe que naquela vez que vocês estavam se declarando, foi uma declaração de amor. Eu filmei tudo que vocês fizeram. Eu acho que vocês deveriam ver depois. Qual a besteira que você fez? Fala logo, qual foi a besteira? Eu não fiz nenhuma besteira, Félix. Calma, só foi apenas filmagem. Tá, eu sei, então vou ver depois. Você envia pra mim? Eu vou enviar pra você e pra sua namorada, mas espero que vocês gostem. Então, se você conseguir resolver isso, fale com a Kitty. Depois você tem que falar com ela. Ela fala com você, vai acabar bem. Assim vocês vão fazer essa bloqueação de mensagens. Esse cara que mandou isso pra vocês. Tá bom. Mas eu juro que sim. Eu te vejo à noite, Félix. Tchau. Não. Tá bom. Pois eu não recebi nenhum tchauzinho. Que pena. Ai. Eu não sei se eu quero digitar alguma coisa. Eu vou entrando. Enquanto isso. Ô, Kitty, eu preciso falar uma coisa muito importante. Não, Félix. Eu já sei de tudo.
Então quer dizer que você não gosta mais de mim? Não é verdade, Kitty. Isso não é verdade. É claro que é. Pois como não seria? Como você escreveu isso? Eu também não gosto de você. Agora você me dá muita pena. E sabe que mais? Eu não quero nunca mais te ver. Ai, Félix. Você sabe de uma coisa, que você não era assim. Agora, pra falar desse jeito, você não faz isso não. Eu sei, Kitty. A culpa foi toda minha. Eu acho que você deveria reconhecer o seu erro. Mas eu acho que... Eu lamento pra você. Nós não vamos voltar. Não! Claro que não. E se me der licença, eu já estou indo. Não, Kitty. Espera aí, tem uma coisa muito importante pra te explicar. Ai, Félix. Tenha uma boa tarde, tá? Eu espero que você fique bem. Pra sempre. Meu Deus. Olha o meu que eu cometi. Eu preciso resolver isso. Não vai ficar assim. Não vai. Kitty! Espera um momento! Eu preciso dizer algo muito importante pra você! Diga qualquer coisa que você está passando! Eu vou te ajudar, Kitty! Eu prometo! Cala a boca! Você não sabe pelo que você fez? Estou cansada de você! Eu já não te disse que nós vamos nos divorciar? Mas eu quero que você saiba. Eu não vou voltar mais com você! Eu sei que não vai voltar mais comigo. Na verdade, você não teve culpa. Como assim, Félix? Você me fala uma coisa dessas? Claro que eu tenho culpa por ter escrevido algo pra você. E na verdade foi a culpada. Por favor, Félix. Saia daqui! Saia daqui! Eu sei que você está sendo bem, estou. Mas... pensava que você também havia escrevido isso pra mim. Eu tentei muito te avisar, só que você não quis me ouvir, Félix. Mas... espera um pouco. Se eu não fiz isso, nem você... Mas eu gostaria tanto de falar uma coisa. Ai, Kitty. Você sabe que você me emociona tanto quando digo essas palavras. Tudo que eu mais quero é estar sempre junto com você. Eu não quero deixar que nada aconteça. Nós não podemos estragar o nosso relacionamento. Eu quero continuar junto com você. Junto com você. Mas... se você quiser me divorciar, pode fazer isso. Eu não tô nem aí pra que você fala. Quer saber mais outra coisa? Se você não precisar mais de mim, eu acho que eu também não preciso mais de você. Mas está tudo bem. A gente acaba o nosso namoro por aqui. Félix. Eu sinto muito por aquilo que eu te falei. Mas eu não deveria ter feito isso, Félix. Eu também não. Mas eu nunca deveria ter feito algo desses. Desculpa, Kitty. Me dá mais uma chance pra gente recomeçar. Só uma chance, só uma
imaginar que nós tivéssemos ter brigado tanto. Eu estava errada. Eu te amo tanto, Kate. Eu não quero acabar com a nossa amizade, viu? Eu também te amo, Félix. Eu não quero que isso aconteça de novo. Nós vamos estar sempre juntos. Dessa vez, né? É claro que sim. Tudo bem, isso vai passar. Vai sim. Vai ficar tudo bem. Sabe o que eu estou sentindo? Cheiro de terra molhada. Eu já sei quem mandou essa mensagem pra nós, Félix. Foi esse cara que a sua irmã estava te contando. Eu acho que eu preciso bloqueá-lo. Eu também vou fazer isso, pois eu não quero saber mais dele. Bloquear. Bloquear. Pronto. Deveria ter pedido perdão pra você por ter acusado você desse jeito. Eu também, Félix. Agora eu sei realmente o erro que eu fiz. Pois da próxima vez, quando alguém fizer isso com a gente, nós vamos dar um basta. Porque nós estamos de saco cheio sobre essas pessoas, né? Mas ainda bem que nada de pior aconteceu, porque eu te amo tanto, tanto, tanto. Só para acalmar o meu ânimo, né, Félix? Só você mesmo. Não fica assim, não. Então, Não, campanha, deixa eu ver quem é. Só um minuto! É você, Chloe? estou feliz por vocês terem se desculpado. Agora sim, hoje eu tenho uma surpresa muito divertida. Vocês podem me dar licença, porque agora eu vou revelar a surpresa pra vocês. Ótima ideia, Chloe. Faz isso, vai! Tá bom, mas se vocês prometerem que não vou brigar de novo. Nós prometemos, tudo acabou bem, né? É, já passou. Então está certo. Com a bolsa mágica do meu irmão, eu vou revelar a surpresa muito mais do que especial. Uma mensagem especialmente para vocês. Eu espero que vocês gostem. Pelo menos. Espero que sim, né?
Tantararã! Eu quero que vocês leiam a mensagem que eu escrevi. Podem lendo, gente. Tá tudo completinho. Eu preparei isso com tanto carinho pra vocês. Vamos ler o que diz aqui. O que é isso? Espera aí. Juntos escrevemos a história de amor. Que mais? Mais linda de todo sempre. Feliz Dia dos Namorados. Nossa! Essa já foi a melhor homenagem que nós recebemos em toda a nossa vida. Muito obrigada, Chloe. Você me emocionou agora. Eu também fiquei tão contente com essa mensagem. Pessoal, é por isso que às vezes os namorados podem se desconcordar ou brigar, mas isso não é nada legal. Mas todo mundo pode fazer as pazes no final, né? Muito obrigada. E agora? Você tem alguma coisa pra dizer pra vocês? Sim. Sabe o que eu tenho pra dizer? Que eu te amo muito, Félix. E que você é minha joia rara, um presente muito valioso pra mim. Eu também te amo, Kitty. Você é um meu presente muito especial. Eu quero estar sempre contigo. Ai, como eu gosto tanto de finais felizes.